para mim. Você ainda não me disse o que quer em troca. Apenas aprenda o que você de fato é capaz de fazer. Encontre o líder dos orcs, faça dele um chefe e os soldados dele serão seus. E para onde eu levo esse meu exército? Traga-os para mim e eu lhe mostrarei. Estou agora que posso enfim vê-la. Minha filha. Sua mãe estava sob o feitiço de um mago muito poderoso. Talion, sinto muito. Saruman trouxe você contra minha vontade e fui até ele em busca de ajuda. Acabei prisioneira dentro do meu próprio corpo. O que você viu em suas visões? Eu vi os servos de Sauron. O Torre. E o Mão Negra. Eles causam muito sofrimento. Se deseja saber onde eles estão, do outro lado do Mar de Núrnen. E as tropas? Muito fortes. Forte o bastante para nos derrotar. Então vamos precisar de um exército. A doença ainda lhe aflige. Descanse, mãe.